nosso Pai. Nosso Deus querido, nós te adoramos. Te adoramos porque tu estás no trono reinando no alto dos céus. Reinando soberano sobre todas as coisas, reinando soberano sobre as nossas vidas. Foste o rei soberano da vida do Jefferson até o último momento. Nós viemos aqui te exaltar, nós viemos aqui declarar, Pai, toda a nossa tristeza, toda a nossa frustração, toda a nossa surpresa com essa morte, Pai. Nós te exaltamos, mesmo não concordando, nós te exaltamos, mesmo não gostando, nós te entronizamos e te colocamos como centro dessa adoração nessa manhã. Nós viemos aqui, Pai, porque tu és Senhor, nós viemos aqui porque tu és grande, amoroso com os teus filhos. Eu te peço, Deus, que o teu Santo Espírito nos console, console a cada um que está aqui nessa manhã. Eu te peço que o teu Santo Espírito nos ministre, nos ensine. Nós queremos continuar te adorando, Pai, apesar da morte do Jefferson e por causa dela também. Obrigado por isso, Pai. Fica conosco nessa manhã, em nome de Jesus. Amém. Marissa, Deco, Manu, João e Karen, João Carlos, Ana Carolina, Juliana, Gustavo, familiares, amigos. Sejam todos muito bem-vindos aqui nessa manhã. Não é por esse motivo que gostaríamos de estar aqui, mas em nome da família eu agradeço a presença de cada pessoa aqui. Vocês realmente fazem diferença. É muito importante ter o apoio de tantas pessoas. Nós estamos transmitindo tudo o que está acontecendo aqui ali atrás para o salão. Nós temos uma programação de um pouco menos de uma hora. Se você preferir ficar onde você está, está ótimo. Se você quiser, lá em cima no salão tem lugares, está sendo transmitido áudio e vídeo. Também a internet, estamos transmitindo ao vivo para algumas pessoas que estão longe. Lembramos grandes amigos Carlos e Fernanda e família que provavelmente estão nos assistindo. Pedimos também compreensão pela falta de espaço, a gente até tinha algumas alternativas mais espaçosas. Mas a paixão do Jefferson por esse lugar pediu, fez com que a família optasse por fazer aqui. Obrigado pela compreensão de vocês. Hoje nós temos mais perguntas do que respostas. Mas nós temos em mãos esse livro que tem as respostas às nossas perguntas, um livro que o Jefferson aprendeu a amar nos últimos anos de uma maneira apaixonante de ver. Dia de mudanças, de prioridades, de pessoas, cada um de nós tinha outros planos. Para hoje mudamos as nossas prioridades e viemos para cá. E mudança de prioridades foi uma transformação na vida do Jefferson nos últimos anos, um alinhamento da sua vida com as prioridades eternas, uma preocupação em fazer o que é certo, uma clareza de pensamento, um desejo de aprender e de saber o que Deus tinha para ele. É dia de adorarmos a Deus, um Deus que ele adorou até o último instante da sua vida. Nós temos algumas certezas. Uma das certezas é a certeza da esperança. A esperança pela qual ele e tantos de nós vivemos. A esperança da qual ele é conquistador. Jefferson venceu. Qualquer pessoa que tenha convivido com ele sabe da sua certeza, da sua convicção, de onde ele estaria quando esse dia chegasse. Jamais sonhávamos que fosse assim, mas ele tinha uma convicção da sua vitória. E essa é a nossa esperança. A esperança de que nós temos esse caminho, estamos no caminho. Ele está nos esperando lá. A esperança da nossa vitória futura. Sobre essa esperança, a carta de Romanos fala assim: que o Deus da esperança os encha de toda alegria e paz, por sua confiança nele, para que vocês transbordem de esperança pelo poder do Espírito Santo. Não é dia de celebrarmos com alegria, é dia de celebrarmos com tristeza, mas celebrarmos a esperança,
celebrarmos aquilo que o Jefferson foi, graças ao que Deus fez na vida dele. E eu quero te convidar, se você pode, a ficar em pé. Nós vamos cantar algumas músicas. Se você pode, cante junto conosco. Se não, deixe que o Espírito Santo ministre a sua vida enquanto nós cantamos. Tudo vai transformar.
és a fonte, Senhor. Existe um rio, Senhor, que correm pro trono, águas que curam, que limpam, e por onde o rio passar, tudo vai transformar. Pois é. Sacia minha sede, lava o meu interior. Eu quero.